Os meus parabéns ao Opus Dei por estes primeiros 75 anos de presença e de atividade em Portugal. Sobre o trabalho e a presença do Opus Dei, lembro aquilo que afirmou São José Maria. Primeiro, a importância da santificação no mundo. Isso é um desafio sempre atual. E depois, aquilo que ele dizia, onde estiver o nosso coração, o nosso trabalho, o nosso empenho, a nossa relação com os outros, com os nossos semelhantes, aí está também o nosso encontro com Cristo. Esse encontro com Jesus no cotidiano parece uma coisa adquirida e, contudo, é um desafio, uma aventura, um ato de amor sempre por realizar. Muitos parabéns de novo.